Agora, meio-dia e 45, você lembra dessas imagens que vão aparecer aí na sua tela? É de uma marquise de um prédio aqui em Ponta Grossa que caiu em 2018. Foi bem no centro de Ponta Grossa, na Avenida Vicente Machado. E por sorte, naquela época, naquele dia, ninguém ficou ferido. Mas a imagem é bem impressionante, né? A queda fez os vereadores aqui de Ponta Grossa aprovarem uma lei obrigando que edifícios tenham laudos atestando o estado de conservação das marquises. A gente vai voltar a acionar o Eduardo Alves, porque ele tem novidades a respeito dessa lei e vai contar para a gente o que muda, né, Edu? A gente revendo aí essas imagens lá de 2018, era uma marquise onde, em alguns momentos, pessoas, inclusive, se abrigavam embaixo dela, né, ou para dormir à noite, ou em dia de chuva, né, estava ali pelo centro, na chuva, você fica ali esperando a chuva passar e, de repente, cai aquilo, né? Foi à noite, na época, nada grave, nada aconteceu. Mas teve lei e agora tem mudança na lei. Que mudança é essa? Viviane, eu acompanhei esses materiais antigos que nós demos, inclusive eram reportagens tuas também falando a respeito da queda dessa marquise. Chovia no dia em que houve essa queda. O que muda nessa lei agora, que foi aprovada em segunda discussão nessa semana pela Câmara de Vereadores, é uma alteração na forma como o município notifica os proprietários desses imóveis para que eles apresentem, então, os laudos que atestem a segurança dessas estruturas. Para que isso seja feito antes da aprovação dessa lei aprovada nessa semana, dessa alteração, a prefeitura então deveria encontrar presencialmente os responsáveis por esses imóveis para que fosse feita a notificação para apresentação desse laudo. A partir então da aprovação dessa lei nessa semana pelos vereadores, a aprovação da alteração da lei, eles não precisam mais presencialmente entregar a notificação para os responsáveis dos imóveis, basta que seja feita uma publicação em diário oficial ou por meio eletrônico do município para que os proprietários fiquem então oficialmente notificados do dever de apresentar esse laudo. Isso vale para os prédios aqui na área central de Ponta Grossa, prédios com mais de 5 anos da construção, eles devem apresentar ao município os laudos que atestem a estabilidade, a segurança de marquises e sacadas. A gente conversou com representantes do Conselho Regional de Engenharia que falam sobre a importância em você manter o estado de conservação bom, né? Manter um bom estado de conservação e às vezes isso pode ser feito de uma forma muito simples. Vamos acompanhar. Com o passar do tempo, justamente pelas intempéries, você tem sol, aqui em Ponta Grossa nós temos as 4 estações do ano no mesmo dia, então com certeza você vai ter alguns problemas em relação a fissuras. Isso é normal. Por isso nós precisamos sempre fazer a manutenção. Às vezes apenas uma pintura é o suficiente, mas para isso precisa ser verificado por um engenheiro civil, geralmente um engenheiro civil, se aquilo não vai progredir. Pode haver fissuras, mas elas podem não trazer nenhum colapso para a estrutura. Elas são apenas que ocorreram por causa do passar do tempo. Se nós fizermos a manutenção adequada, a vida útil dessa peça, a vida útil da edificação, vai prorrogar por muito mais tempo. Essa lei foi uma lei aprovada pela Câmara de Vereadores em 2018 e a gente perguntou para a Prefeitura como é que está funcionando, efetivamente a fiscalização, a cobrança desses laudos que atestam o estado de conservação de sacadas e marquises. A Prefeitura informou para a gente apenas que notificou 20 imóveis desde o início do vigor dessa lei. Notificou 20 imóveis para que façam então a apresentação desses laudos. Eles não nos informaram nem o resultado desses laudos, quais laudos eram, o estado em que esses laudos foram apresentados, né? Confirmando qual é o estado de conservação dessas 20 estruturas, nesses 20 imóveis que foram notificados pelo município. Vale uma orientação também aqui aos moradores que podem também ajudar a prefeitura nessa fiscalização. Se você tiver aí na sua região, perto da
da sua casa, uma situação em que você considera que não está adequada, uma situação de possível risco envolvendo uma marquise ou uma sacada em imóveis na área central, você pode fazer essa denúncia, informar a prefeitura através do telefone 156. A não apresentação desse laudo que ateste a estabilidade dessas estruturas para os imóveis aqui na região central pode até ter pena de multa e até interdição do prédio. Eu volto com você aí, Viviane. E atenção, né? Como anda a sua marquise e a sua sacada? Bora ficar de olho para cima, né? A manutenção, segundo o CREA, ele não fiscaliza a obra, né? Mas ele fiscaliza o engenheiro responsável pela obra. A manutenção a cada 5 anos, de olho para evitar situações como aconteceram lá em 2018. Obrigada, Edu.